Noite agitada? Você não vai entrar, Kay. Chega de ratos no clube. Muito engraçado. Anda, Nyx. Vamos achar uma entrada. Mais um turista perdido? Outra pessoa pode cuidar disso. Ok, não tem mais volta.
Se segure, Nix. A gente vai subir. Isso aí, aperta o botão, Nix. Delphi está no cassino essa noite. Ela tem um Faria disputando a Copa. Você já foi no cassino? Não. E você? Não. Soube que é bem bonito. Haja naturalmente. A gente sempre vem aqui. Ah, quase lá. O documento tá no escritório do chefe.
carregamento chega a um acerto. Ponte a nave no deserto. Traga eles direto pra cá. Sem mim. O leilão vai começar assim que chegar. Quer alguma coisa? Um jeito de entrar no escritório do seu chefe. Eu devo uma grana pra Wen e eu quero pagar. Não vai rolar. Vruel tá escalado hoje à noite. Ninguém passa por ele. Ah, o cara é um Slimmel, né? É, ele só liga pra duas coisas. Grana fácil e speeders velozes. Acabou de comprar um T-85 novinho. Deixa eu adivinhar. Ele fala disso agora? Ama mais que a própria mãe. Posso te pagar uma bebida? Não, eu consegui o que eu queria. Valeu. Bom, garota. Tomara que a banda aceite pedidos.